Primeiro-ministro Tony Jakarta, Indonésia. Chefe de governo Kairala Sanana Gusmão e a segunda, né, Tona Jakarta, Tukubalu Resin da Daerah Oras Indonésia. Durante a Jakarta, Sanana se participa em encontro alto nível ASEAN, badala hatul Resin Tolu e a Simeira, né, se participa direita o chefe Estado no chefe de governo Nação Ruanu Resinen, ne be se halau durante lorong Tolu, hau si lorong Lima to lorong Hitu Fulane. Tui agenda Sanana hunia delegação se encontro mos o Presidente da República Indonésia Joko Widodo, no hasorumalu ho líder ASEAN Sira. Alain ini Sanana Gusmão Mos se participa em kontro ASEAN Business no Investment Summit Kliuroro no Resin Tolu nebe participa o si orador no lideransa ASEAN no setor privado sira. Adair Tusimenes, GMN.